Salve meu chapa! Seguinte, eu vou te passar agora algumas transições, já tem, né? Filtros, efeitos e a questão dos efeitos sonoros também, tá? Eu vou criar um passo a passo aqui para que tu não tenha que estudar edição e nem pensar muito, entendeu? Eu vou te passar um passo a passo só para te copiar e colar, beleza? Um padrão de edição aí, beleza? Então vamos começar organizando esse material, beleza? Primeira coisa aqui, mano, vamos nos filtros, tá? Que pode precisar de algum aí. Vai que precise, né? Eu tenho esses aqui, ó. Correção de fundo, tem que ter. Esse outro aqui, ó, ali, claro, claro. Depois tira um print da tela e cata eles. Mas o que mais tu vai usar vai ser correção de fundo, retoque de fundo, esse aqui, ó, esses que deixa claro. E essa luz central fica legal também, tá? Aí pra achar eles, tu tem que vir catando aqui, mano. Não tem outra opção. Não tem pesquisando, certeza que não vai achar. Deixa eu pesquisar aqui, correção. Acho que procurando assim tu não acha, ele mostra tudo menos que tu precisa. Mas aí são esses, tá? A gente vai usar só esses aqui, beleza? Salva esses que dá tudo certo. Agora, efeitos. Isso aqui usa bastante, hein? Isso aqui usa bastante, cara. São esses aqui, ó. Os que eu tenho aqui. Brilho solar do deserto. Deixa eu puxar um vídeo aqui só pra poder ilustrar direitinho. Deixa eu achar um aqui. Não sei nem que porra é essa. Tá, mas pode ser esse aqui mesmo. Tá tudo editado, né? Queriam que não tivesse editado. Deixa eu ver aqui, Rapidex, boy. Deixa eu ver se é esse aqui. Ah, esse aqui é fundo verde. Essa parte tu pode pular, viu? Eu vou apagando também. Ah, fudeu tudo, meu irmão. Tá, vai, verdão mesmo, foda-se. Tá, só deixa eu botar esse bagulho pra ir coisando aqui. Tá, eu vou tacar aqui, ó, só pra te ver como que funciona o efeito, tá? Ah, Jesus, tá, esse daqui é esse aqui, ó. Seu empréstimo CLT pela carteira de trabalho. Bem legal, né? Aí depois tem esse aqui, Seu vazamento empréstimo 2. CLT pela carteira de trabalho. Isso aqui eu costumo colocar em momentos chave, tipo, geralmente no início, quando eu tô querendo fazer um hook, depois eu vou falar sobre hook, tá? Ou, por exemplo, quando apresenta o preço, sabe? Ou quando tu tá mostrando alguma coisa que tu quer gerar um desejo, assim, que negócio maneiro. Aí, Seu empréstimo CLT pela carteira de bota aqui dá trabalho. uma ilustrada, sabe? Quando eu quero... Esses aqui eu não uso tanto, né? Solitário eu não uso Seu tanto. empréstimo Não uso CLT muito. Pela carteira de trabalho. Mas esse aqui é bom, ó. Empréstimo CLT pela carteira de Vazamento 2. trabalho. Isso aqui é legal também. Ah, não. Esse aqui também é legal, ó. Esse aqui é bom pra hook, ó. Esse aqui é bom ter do relâmpago. Já usei no restaurante esse aí. Vinheta. Esse aqui usa, cara. Esse aqui tu vai usar muito esse aqui quando começar a usar as predefinições, tá? Porque os textos eles aparecem aqui, ó, mas às vezes mesmo tu botando o traço ele não destaca muito. E aí quando tu joga a vinheta, dá uma escurecida na tela e destaca mais o texto, sabe? Isso aqui vai usar bastante vinheta. O barulho usa bastante também, ó. Barulho 2, barulho 1. Esse aqui é o desfoque, ó. Quando precisar desfocar alguma coisa. Ah, e todos eles, lembrando que tu arrasta pra dentro do documento, dentro do vídeo. Aí aparece essa coluna aqui pra te escolher a intensidade, ó. Tu quer pouquinho, quer muito, tá? Ou também, ao invés de arrastar direto pra dentro da coisa, tu pode jogar por cima também, ó. Por exemplo, aqui, ó. Tá? Aí não arrasta aqui, entendeu? Se tu clicar em cima também tem a intensidade, ó. Tá? Eu geralmente largo dentro, mas tu pode escolher também jogar por cima, tanto faz, depende da situação. Barulho escuro, esse aqui é legal também, ó. Efeito de filme envelhecido, tá ligado? Vamos ver esse aqui. Esse aqui é mais pra vídeo assim, meio alegrinho, sabe? Esse aqui é bem velhão. Esboço. Ó, esse aqui é maneiríssimo. Isso aqui trava a pessoa, hein?
Legal. Esse aqui eu não uso. Bom, enfim. Os que vai usar esse aqui, ó. Brilho, solar deserto. Vazamento 2. Tem outro vazamento 2, que não é o mesmo. Filme queimado. Isso é legal. Relâmpago. Vinheta, certo. Barulho 2, barulho 1. Desfocar, barulho escuro. Bota chama colorida também. Câmera assustadora. Esboço do IG. E tem outros, tá? Que depende da situação. Às vezes eu cato uns aqui. Nos populares tem. Às vezes precisa animar, cara. Tipo, no Hulk tu tem que travar a pessoa, sabe? E às vezes é bom botar isso. Ei, falando nisso, pra te ver o que um criativo bom faz, cara. O que um criativo bom faz. Também pode ir da tua cabeça e ir olhando uns assim que tu acha maneiro e deixando nos favoritos, entendeu? Tu vai fazer isso uma vez, cara. E depois tu vai usando só os que tu já tem, sacou? Já deixa tudo organizado já. Olha o criativo que eu fiz aqui, ó. Cadê? As campanhas que eu tô rodando aqui, né? Só pra gente ter uma noção. Vou botar que comecei a rodar isso aqui na quarta, né? A diferença do resultado aqui, ó. Esse que não tá aparecendo é porque é pro Whats. Deixa eu pegar só os que não são Whats. Acho que esse aqui não vai pro Whats. Esse aqui vai pro cardápio. Tá, aqui ó. Olha a diferença do criativo que me trouxe mais resultado de quarta pra cá, ó. Esse aqui, que eu fiz um hookzinho legal nele, ó. E o imagem ali. Mas enfim, olha a diferença. Provavelmente a galera não gostou muito desse vídeo aqui, ó. Do início dele. Tá? Não grudou muito. Porque elas descem as escadas ali e tal. Aí já não vendeu tanto, ó. Mas esse aqui, ó. Se liga. Esse aqui, eu fiz um hook bem legal, cara. Ó. Tá vendo, ó? E eu sincronizei com a música também. Eu usei aqui, usei efeito de vídeo pulsante e usei um daqueles lá, barulho, aquelas coisas que escureceu a tela, sabe? Que a pessoa fica meio bugada sem saber o que é, né? Aí ela gruda e depois vem o... Pra te ver a diferença. Aí como que tu sabe? Pra te ver a importância do hook, irmão, ó. Olha as colunas aqui, ó. Cadê essa porra? Engajamento com vídeo. Tá, engajamento com vídeo já tá aqui, ó. Ó. Pessoas que assistiram. Cadê essa porra? Porra, tá puxando a minha coluna. É difícil fazer ao vivo, hein, mano. Mas tinha que tá aparecendo, caralho. Cadê? Cadê esta porra? Não tá puxando outra coluna, nada a ver. Tá, agora sim. Aqui, ó. Aqui, ó. Normalmente ele vai quebrando de 50% em 50%, né? Olha o tanto de pessoa que pegou nos primeiros 25% do vídeo nesse, ó. 528. No da Letícia já deu bem menos, ó. Deu 200 e pouco. E nesse suco deu 136. E quem chegou no final, 100%. Ó, esse aqui que eu grudei bem, ó, no início, ó. Chegou 122 no final, ó. E esse aqui, ó. Chegou 23 só. E esse aqui chegou só 19, ó. Aí tu vai ver qual que trouxe mais venda. Olha que bagulho doido. O que trouxe mais vendas, que tá com ROI maior, é justamente o criativo que tem o melhor hook, que prende mais no início, que leva mais gente pro final, que acaba comprando. Então se tu não faz um hook bom, bom gancho, a pessoa nem continua no vídeo e já sai embora e acaba comprando menos. Pegou a visão? Por isso que a gente usa todos esses efeitos lá no início lá. Agora que eu já te falei sobre os filtros, sobre os efeitos, agora aqui, ó, isso aqui é uma parada importante, ó. Aqui tu vai ter que uma vez só também procurar aqui. Vou te explicar como é que funciona essa parada aqui. Para as músicas tu já deve ter algumas aí, né?
Efeitos sonoros. Aqui tu vai ter que pesquisar, bicho. Tá ligado? Eu posso te passar uma visão aqui de mais ou menos o que tu vai ter que tem que ter obrigatoriamente, tá? Então, vou te mostrar os meus favoritos aqui, ó. O que tu precisa ter? Som de dinheiro, ó. Isso aqui tem que ter. Pega vários desses, tá? Pode pesquisar lá por Money Cash, Cash Register, que tu vai achar vários. Já salva vários negocinhos de dinheiro. Ó, isso aqui é, se eu não me engano, é glitch. Isso tem que ter também. Deixa eu ver se eu acho aqui. Glitch. Tem um aqui que tá escrito glitch. Tá aqui, ó. Glitter. Glitter. Que é isso aqui, ó. Que é quando tu apresenta o preço, tá ligado? Ou tu bota uma coisa muito legal. Tu mete um glitter desse que fica top. Ó. Aqui eu tenho de telefone, ó. O Riser se usa bastante. Que é isso aqui, ó. Tá vendo? Pode pesquisar por Riser também. Switch usa bastante, que é quando tu bota nas transições, ou quando tem uma coisa, outra coisa, e outra coisa, uma sequência, sabe? Tipo, um preço X, um preço X, um preço X. Ou um benefício X, Y, Z. Tu taca sempre, ó. 1, 2, 3, tá ligado? Outra parada. Além do dinheiro, além do glitter, do Riser e do Switch, isso aqui é bom, ó. Isso aqui é como se fosse um Riser, mas isso aqui é, acho que é de clique, né? Clique foto. Tem que ter vários câmera shooter desses aqui, ó. Tá vendo? Isso daqui é pra trocar, ó. Tá, ó. Tira vários desses, que isso aqui é bom, cara. Na hora que aparece as coisas, na hora que troca a transição, é bom botar isso aqui. Ó, esse aqui é o Oshi também, ó. O Oshi é bom ter também, ó. O Oshi. Ah, teclado. Tem que ter teclado também. Já pesquisa lá, teclado digitando. Que aí tu bota essa transição aqui, ó. Vou te mostrar como é que é. Ó, tu bota aqui. Tá, texto padrão. Aí tu vem aqui na animação. Ah, aqui também tem outra parada, ó. As animações aqui, ó. Eu tenho essas aqui, ó. Depois se quiser tirar print, tá? A de digitando é essa aqui, ó. Máquina de escrever, ó. Tu bota isso aqui e taca embaixo aqui, ó. A escrita de teclado, ó. Ó, tá vendo? Pegou a visão. Só que até onde vai o efeito é nessa flecha aqui, ó. Aí tu vem aqui e tu corta. E todo efeito eu sempre boto menos 10 de áudio, tá? Nesses efeitos sonoros. Que ele fica assim, ó. Tá? Se tu quiser aumentar o tempo ali da transição, tu mexe aqui, ó. Ah, se tu mexer aqui, obviamente, tu tem que mexer aqui também, ó. Tá vendo? Ó. Pegou a visão? É assim que a gente faz. Aqui também nós temos coisas que tem que ficar no favorito, ó. Tem essa transição aqui, ó. Isso aqui se usa bastante. Fade pra direita. Revela. Esse aqui se usa bastante também, ó. Esse aqui eu gosto de usar com o Riser. Tá, ó, cadê? Vamos ver um Riser aí, ó. Ó. Tá vendo? Fica diferenciado, ó. Combina bem com o Riser esse aqui, ó. Aí também pode dar uma olhada e depois ir salvando. Entrada pra direita. Sempre que entra um bagulho desses aqui, ó, eu tá com alguma coisa, sabe? Ó. Viu? Entra junto, ó. Isso aqui não precisa entupir o texto, tá ligado? Mas umas três elementos de áudio desse já dá outro valor pro vídeo, cara. E nem custa nada fazer, tá ligado? Não custa fazer. É bem tranquilo e já dá um baita valor. Outro. Pode fazer uma seleção de vários, assim, ó. Eu tenho de aplauso também. O Uchi tem que ter vários. Curtida. Isso aqui é bom. Tipo, o cara fala um negocinho. Tem! Isso aqui gruda a atenção da pessoa. O que é isso aqui? Teclado. Ah, isso aqui é Riser, ó. Ó. Aí eu posso posicionar aqui, ó, também, ó. Tô vendo que o som tá demorando, ó. Viu? Dá um baita impacto, cara. Tá louco. Resposta errada, ó. Ah, não é isso, não é isso. Tanta. Você vem tentando isso errado. Tanta. Você acha que é isso. Tanta. Tá ligado? Assim como uma coisa certa é aquela música, é aquele sonzinho maneiro.
Esses aqui são os de horror que eu tava fazendo um tempo atrás. Bomba. Ó, resposta certa. Ah, não, você tem que fazer isso aqui, ó. Tadadadam. Ó, esse aqui é legal também, ó. Acho bom você não me dizer nada pra não lispar. Esse aí não tem nada a ver. Esse eu uso bastante. Dinheiro tem que ter. Glitter. Push, entendeu? Basicamente são esses aqui, cara. Vai atrás de dinheiro, glitter, riser, Ush, som de notificação de telefone, câmera, teclado, tem que ter resposta certa, resposta errada. Junta tudo numa botada só e deixa salvo nos favoritos, beleza? Com esse material aí já tem bastante coisa já, tá ligado? Aí faz uma vez só, já instalou as fontes lá, né? É isso, aqui nas animações também, tem animação de entrada e tem animação de saída, né? Aqui ó, se eu quero tirar eu deixo assim. As de saída também, tu pode escolher algumas aqui ó, pode usar as mesmas mini pra não pensar muito ó. Essa aqui é pra quando sai, tipo, entra de um jeito e sai do outro ó. Por exemplo, pra entrada eu botei que ele vai entrar assim ó. Mas eu quero que ele saia também ó. Tá, aí ele sai ó. Cadê? Aí. Vou trocar de saída aqui, ó. Entendeu? Tá. Esse vídeo não é focado em ensinar a fazer essas porra, não. É só pra juntar esses materiais aqui, beleza? Vai juntando tudo aí, que daqui a pouco eu vou evoluindo aqui, tá? Fechou?